Olá, bem-vindo ao canal Compra Consciente, meu nome é Lucas, mais um vídeo aqui do nosso canal, hoje do ferro Black & Decker AJ3030 a vapor, beleza? Galera, a base dele com revestimento de Ceramic Gliss, ou seja, desliza aí, permite o deslizamento suave, né, em todas as superfícies que você vai passar e evita o excesso de brilho em tecidos delicados, beleza? Então vai conseguir te atender desde um jeans até um tecido mais fino. Tá? Reservatório de água de 470 ml, um dos maiores do mercado, bastante mesmo, viu? Possibilita passar mais roupas sem a necessidade de tu ficar indo encher o reservatório toda hora, beleza? Então já te economiza aí um grande trabalho, tá? Tem vapor vertical, permite tirar os pequenos amassados ali das roupas direto no cabide. Muito top isso, não é mesmo? Com ferro de passar roupa comum. Beleza, passa seco e a vapor, os dois modos. Tem o spray frontal também e ajuste de intensidade de vapor. Aí você me pergunta, esse ferro é bom? Vale a pena? Para quem é, Lucas? Se você procura um ferro já daorinha, um ferro já mais top, esse ferro vai te atender além da tua necessidade. É isso mesmo, dona de casa. Se você quer resolver o teu problema com questão de ferro, passa roupa, esse ferro é para você. Nada melhor do que comprar um produto bom numa empresa boa como a Amazon Brasil, parceira aqui do nosso canal. É isso mesmo, 100% seguro, 100% de garantia. Empresa de nome, Amazon Brasil. Clica aqui embaixo na descrição e adquira já o seu ferro Black & Decker. Não se esqueça de dar o like e se inscreve no canal, compartilha esse vídeo e até o próximo. Obrigado pela atenção, valeu!